Espetáculo, né? Epa! Anda a máquina! Vai parar no ar. Oi? O vento? Nem precisa de motor, caneco. Vamos a casa de mais um peixe perto, tá entendendo? Certo, certo. Talvez outra vez. Máquina, velho. Não brinca. Oh, Pedro, não brinca. Ah, oh. Nem sabe porque é que aqui eu vou. Tá, Pedro. Não tem muito. Não está muito rápido também, também está. Não vou lutar comigo aqui. Oh, epa, está assim. Então, você quer um telemóvel vai dar fixe? Você quer um telemóvel? Não carreguei? És uma besta. Agora vamos ter que com aquela porcaria. Então como é que entra? Então, eu trago os meus. Estão fixos? Estão fixos? Não sei o que dizer. Fogo, onde é que está o gajo? Pedro, depois não falas. Depois também. Não se mete. Estás a dar um stick. Fogo, onde é que está? Ok. Agora vai. Não sei o que dizer. Ai, mas. Vem, Henrique, toma. Isto não é meu? É meu. Henrique, tens uma caneta então? Uma caneta? Onde é que isto está? Se quiser, não dá para ver nada. Está, ele está. Contra o sol. Serve estanho, é só tirar do ar. Já vai nos 8 minutos, mano. Podes tocar-me, pá, não há problema.
espero que a minha sondagem, quando ele está. Assim não dá para ver se ele está à direita. Olha, se escreve mais. Hã? Se escreve mais. Escreve? Pô, onde é que o gajo está? Onde é que ele está? Está ali. Sumiu-se. Cala-te, pá. Isto está-me a valer muito melhor. Eu vejo em mesa aqui. Tinha aqui os óculos e estou aqui com medo. Do caralho. Ai. Oh puta, apanha aí o meu telefone para ver por os óculos. Acho que vamos ter que aterrar, que a bateria já está a ficar pesada. E aí vamos para. Oi, oi, oi. Oi. Faça uma passagem aqui de baixa, pode ainda dar para fazer. Olha, até. Isto até recuperou bem de minha casa bastante inclinada e até recuperou bem. Gravaste a passagem? Gravei. Não conseguimos chegar cá. Vai, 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 vai. Oh. Novo. Já foste.